Fala, galera! Beleza, gente? Goleiros lendários, eu sou suspeito para falar desse quadro aqui do nosso canal. Hoje eu quero falar com vocês sobre um dos maiores ídolos que eu particularmente tenho que responde pelo nome de Thomas Nicono. Goleiraça, hein? Esse daí era fera demais. Beleza? Roda a vinheta pra eu te falar sobre ele, vai. Roda aí. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para você que está aqui no YouTube dando essa moralzona para mim. Agradeço de coração realmente aí todo esse carinho que eu recebo, os comentários que vocês fazem aqui nos no nossos vídeos, né? Realmente é muito legal, muito bacana. Eu já começo pedindo, né? Lá vem, né? Lá vem. Começo pedindo para vocês aí aquele prestezinho do YouTube, tá? Se inscreva no canal caso você não seja inscrito ainda. É... É, dá like, dá dislike, comenta, curte, compartilha, gente, fica à vontade, tá? Aqui é um, é um espaço aberto para você aí, aceito sugestões, aceito críticas, pode zoar com a minha cara, fique à vontade, tá bom? Peço para vocês aí ajudar aí o canal a crescer cada vez mais, tudo bem? Vamos lá, vamos falar então sobre ele, Thomas Nicono, tá? Um dos maiores goleiros da história do futebol e ele influenciou outros grandes goleiros. Olha aí, ó. Calma aí, vamos chegar lá. Vamos falar desse cara aí porque realmente ele é um cara que tem uma história gigantesca, tá? Tem um, é, eu sou assim, eu sou suspeitíssimo para falar porque eu sou muito fã desse cara, tá? Eu fiz um vídeo aqui anterior aqui sobre o Michel Predome, tá? Eu vou deixar o card aqui para vocês, o link na descrição também, que eles esse sim é um dos meus grandes ídolos, realmente o, o Michel Predome, Mas o Nicolo também, eu coloco nessa galeria também que os goleiros que me influenciaram bastante, tá? E assim, gente, é, a gente tá falando de um dos maiores jogadores da história da África, tá? E olha que a África já nos proporcionou jogadores aí do, do naipe aí de um J.J. Okocha, de um Jorge Oeá, de um Didier Deschamps, Didier, Didier Drogba, Deschamps é outra coisa, <laughs> Didier Drogba, né é, é Samuel né jogadores extremamente fantásticos. Mas esse camarada realmente ele assim brilhou demais ali nos anos 70, anos 80, principalmente ali, comecinho dos anos 90, que foi onde ali brilhou o, o, o Thomas Nicono. Né? Vou falar um pouquinho dele aí, né? contar um pouco da história dele. Né? Ele nasceu no dia 20 de julho de é, 1956. Tá, ele nasceu numa cidade chamada Dizang, em na, na República dos Camarões tá? e, ele, é, e essa cidade ela fica ali mais ou menos a, a uns 200 quilômetros mais ou menos da capital do país que é a cidade de Yaoundé, né? que é a, a principal cidade a maior cidade do país né? e ele começou é, na carreira dele ele começou aos 18 anos ele começou num clube exatamente da capital tá? o chamar o Canon né o Canon que é o, o, o clube que ele tem, inclusive, duas passagens lá por esse time, tá? É, ele, ele saiu rapidinho, ele foi em 75, ele jogou em 74, em 75 ele saiu, foi pro, pro digamos assim, pro rival, né? Foi pro grande rival, foi o, o Tonner, né? Tonner, né? Que é o time, lá é, é francês, né? Então, é, o Tonner, ele foi para lá, porque é o clube rival da cidade, depois ele voltou de novo pro canon onde ele se realmente se destacou, né? Inclusive... É, é, ele chegou né, jogando pelo, pelo Canon, ele se tornou campeão, é bicampeão africano. Tá? Ele campeou duas vezes a, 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 Super, a Copa dos Campeões da, da África, tá? em 1978 e 1980, tá? e também ele, ele foi eleito o melhor jogador africano tá? nos anos de 1979 e também no ano de 1982, que é um ano muito importante na carreira dele. <laughs> é um ano muito importante. Tá? Então o, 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 o Nikon, mas ele surgiu realmente como uma grande. Uma, um goleiro assim, é, muito muito seguro, né? Ele era um goleiro que tinha uma, uma, uma estatura muito boa, ele tinha 1,85m de altura. Hoje, a gente vê goleiros aí na faixa dos seus 1,90m, 2m de altura, né? Mas ele realmente tem uma estatura muito boa, ele era muito, uma explosão muito grande, né? Ele era muito ágil, né? E, e assim, ele ia, ele tinha um reflexo muito bom, né? Eu vou deixar. Eu, eu, eu não posso colocar aqui os vídeos, né? Na é, verdade, é, eu, eu, não é que eu não posso, eu até posso, mas eu não gosto de colocar. Vídeos aqui, né? mas eu vou deixar link na descrição aqui para você também acompanhar aí as defesas do Nikono, né? Ele realmente tem defesas assim, espetaculares e ele era é aquilo que eu falei: a explosão dele era muito grande porque ele se recuperava muito bem. Né? Ele fazia defesas assim, sabe aquela defesa que você vai no canto dele, volta e já vai no outro canto de novo. Ele fazia isso com muita, muita competência né? e era um goleiro que tinha uma, uma elasticidade também muito grande. Tá? Então ele, ele realmente se destacou ali, né, exatamente por essas características. Né? E obviamente, com tudo isso né, no conjunto da obra, trazia muita segurança para o time do qual ele jogava. Né? A defesa ele se sentia muito segura com, com o unicono no gol. Né? E aí né, ele começou, ele, em 1979 também, ele começa a jogar pela seleção de Camarões, né? até antes, né? ele, joga em 70, ele joga um pouquinho antes, né? mas ele começa a jogar pela seleção de Camarões, e, e, e ele se destaca também na seleção camaronesa, tá? É, inclusive, ele, ele ganha uma Copa Africana de Nações com a seleção de Camarões em 1984, né? Ele foi o grande goleiro, o grande nome daquele time lá que ganhou o título naquele ano. Mas o ano dele mesmo, o ano que realmente chamou a atenção dele, não foi, foi um pouquinho antes, né? Ele já era conhecido, já era muito conhecido em 84, mas o que realmente fez ele ser conhecido no mundo todo foi em 1982. Na Copa do Mundo daquele ano. Eu fiz um vídeo aqui no canal falando da Copa do Mundo, vou deixar o card aqui também para vocês, o link na descrição, em que eu falo da Copa 82, né? São duas partes desse vídeo. É que, eu, que eu explico ali, né, a, a, a Copa e lá eu falo muito sobre a, a seleção camaronesa que esteve num grupo em que tinha Itália e também a seleção da Polônia e a seleção e a seleção camaronesa é, é, empatou seus três jogos, né? Ali ele não é, nos seus três jogos, primeira, primeira primeira participação de camarões, mas o grande destaque desse time foi exatamente o Nicono, né? Em que ele se destacou pelo, né, por ser um baita de um goleiro, né? E aí ele vai Pra, pra, inclusive eleito um dos melhores goleiros da Copa, né? Ele, ele vai, é, é, e a Copa foi na Espanha, né? E ele logo depois que essa Copa do Mundo ele é negociado com o time do Espanhol de Barcelona, né? Onde ele fez realmente muita história lá nesse time, né? É, só uma coisa interessante é que o Nicono ele era um goleiraço, como eu falei, mas ele nunca jogou num grande clube nunca ele nunca o clube maior que ele jogou foi o espanhol e olha que o espanhol não é um clube de ponta na, na Espanha né? o espanhol é o segundo clube da Barcelona né? o Barcelona é o, é o todo poderoso e o, e o, e o espanhol é, é, é o segundo clube da cidade assim é claro que no começo nos anos 80 essa disparidade que hoje nós vemos entre Barcelona e Espanhol ela não era tão grande porque o Barcelona não era tão grande naquela época o Espanhol sempre foi ali, sempre foi na mesma, mesma toada, né? Mas o, o Barcelona hoje ele é gigante, né? Hoje ele é né, assim, é discrepante realmente, muito discrepante a diferença entre os dois clubes. Mas naquela época, na década de 80, o, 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 assim, o, o nível entre eles era maior. Né? O próprio Real Madrid também, né, na década de 80, não era tão poderoso quanto ele foi nos anos 60 e o que ele é hoje também, né? Então uh, o Espanhol conseguia rivalizar com o Barcelona e muito disso se deve às atuações do Nicono. Ele ficou no Espanhol até 1991. Né? Então você vê que ele ficou quase uma década defendendo o, o, o time catalão. Né? E aí ele sai, ele joga em dois clubes pequenininhos da, lá da, da, da região da Catalunha. Né? Ele jogou no time do Sabadell. Tá? E no time do do, do Le tá? Você fala assim, putz, eu nunca vi falar desse time. Eu também não. Eu tive até que colar aqui para ver. Realmente, são é um times muito pequenos lá da região da Catalunha, e depois, é, isso ele ficou, ele ficou nesse. Nessa, né? Ele sai ele sai do Espanhol em 91, passa por esses dois clubes entre 90, 91 e 94, onde ele muda para o Bolívar. Aqui o Bolívar, da Bolívia, né? Bolívar aqui da América do Sul da Bolívia, ele joga mais três anos no Bolívar, tá? Inclusive ele bate recordes lá de, de, de tempo de tempo sem tomar gols, né? No, no campeonato boliviano. Né? Então <laughs> e é interessante né? você ver um jogador africano né? jogando na, na, na América do Sul e tendo sucesso. A gente tem casos de jogadores africanos que jogam aqui, né? mas normalmente são passagens meio apagadas né? que a gente vê por aqui. E o caso dele não, né? ele foi um jogador que realmente se destacou muito jogando pelo, pelo Bolívar da Bolívia. Né? E como eu disse, né, ele participou da Copa de 82, onde foi o grande destaque. Tá? Depois ainda participou de mais duas Copas do Mundo. Tá? Ele participou da Copa do Mundo de 1990, que foi exatamente na Copa de 90 que eu virei fã desse cara. Tá? Porque na Copa de 90, Camarões fez a sua melhor campanha, tá? a melhor campanha de uma seleção africana até então, chegando nas quartas de final, perdendo para a Inglaterra, vendendo caro a, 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 a derrota para a Inglaterra, né? Perdeu por 3 a 2, vendeu muito caro a derrota para a Inglaterra. E o, e o Nicono foi o grande nome, um dos grandes nomes, tinha o Roger Milá também, tinha o né inclusive a, a Camarões que proporcionou uma das grandes zebras da história das Copas do Mundo, que foi no jogo de jogo de abertura, né? Naquela época, né? nos, anos no, nos anos 80, nos 90, o jogo de abertura da Copa era realizado pelo campeão da edição anterior, né? E quem abriu a Copa foi exatamente a Argentina, que tinha ganho 86. Né? Então a Argentina joga contra a Camarões e perde por 1x0. Né? Argentina que depois viria a ser finalista da Copa do Mundo, né? Perde para a Alemanha na final. Mas o, o, o Argentina perde aquele jogo para Camarões por 1 a 0 e a Argentina, inclusive, nem passa em primeiro do grupo. Né? Ela tem dificuldade para passar, passar de fase. Naquele grupo, depois, na oitava, ainda é feito o Brasil, né? <laughs> Acaba afetando o Brasil e tal. Né? Mas a, a e assim, e o Unicono foi um dos grandes nomes daquele time, né? Daquele jogo e também do time. Né? Mais uma vez, o Nicono participando. E em 94, né? É, é, o Nicono, ele, ele foi também né, para a Copa. Camarões foi eliminada na primeira, na primeira fase. Eu também já fiz vídeo aqui no canal da Copa de 94. Vou deixar a card aqui também. Link na descrição, é, onde eu falo, né? De, dessa fase e, e, na, e na Copa de 94 a Camarões estava no grupo do Brasil, inclusive né? e Camarões fica na primeira fase: era Brasil, Suécia e Rússia. Né? E, a, e Camarões fica na primeira fase, inclusive de, tomando aquela goleada incrível lá da Rússia por 6-1, com cinco gols do Salenko. Né? E aí o, o, o time da, da, de Camarões é eliminado, mas o unicórnio não jogou nenhuma partida naquele, naquela Copa. Ele era um dos três goleiros. Os dois outros goleiros jogaram, né? O Song, o Song né? E, o, e o Bell, né? os, os dois goleiros que eram também veteranos, né? assim como, como o Nikono também já era veterano em, em 94, mas do, os dois jogaram, né? o Bell jogou duas partidas, o, o, o Song jogou uma partida e o, e, o, e o Nikono acabou não participando de nenhuma dessas, dessas partidas aí. Tá? E logo depois ele acabou, né? Três anos depois, ele, aí ele vai pro. Como eu disse, ele vai para o Bolívar. E três anos depois da Copa de 94, em 97, ele encerra a carreira dele. tá Então, assim, é, a gente tá falando de um de um camarada que que revolucionou a posição. tá Se você ainda não conhece ele, olha... Vale muito a pena, como eu disse, eu vou deixar links aqui para você assistir os vídeos dele, que realmente era um baita de um goleiro, um goleiraço. E como eu falei no começo do vídeo, ele influenciou outros goleiros, tá? Outros grandes goleiros. E um gigante goleiro que você já deve ter ouvido falar, um tal de Jean-Louis Buffon. Sabe, você já ouviu falar desse cara? Então, o Buffon, gente, o Buffon ele tem uma história muito relacionada ao Nicono, tá? O Buffon, quando ele começou nas categorias de base, como vários goleiros, né? Ele começou jogando na linha. E aí depois ele muda pro gol. E sabe quem que, quem que influenciou ele jogar no gol? O Nicono, jogando na Copa de 90, não, Copa de 90 que foi na, na Itália. E o, e o Buffon era menino na né? época, tinha 12, 13 anos na época. E o, e o Buffon, é, é, vendo o Nicono jogar, se inspirou e falou: quero jogar de goleiro, né? E aí se tornou essa lenda que o, que o, que o Buffon acabou se tornando, né? Perdão. Inclusive. Um dos filhos do, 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 do. Um dos filhos do Buffon se chama Thomas, com, em homenagem ao, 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 ao Nicono, né? Então, só para você ter uma ideia, a influência que esse cara teve, né? Ele influenciou grandes goleiros. Se você pegar hoje aí é, é, goleiros... Exatamente, principalmente os goleiros da época ali, do, do, que são contemporâneos ao Buffon, se você perguntar para eles assim, ó, quais são seus ídolos, fatalmente muitos vão falar Nicono. Muitos vão falar, eu sou o contemporâneo do, do Buffon, eu sou contemporâneo dessa época, né? Eu e o Buffon temos quase a mesma, mesma idade, realmente, ele joga muito, mas não tem nem como comparar, né? Mas assim, é, e eu, eu sou desses caras, né? Eu tenho o, o Nicono realmente como um grande ídolo, ele influenciou muito, ele jogava de calça, né? Era muito louco, cara. Era muito louco, cara. Era um goleiraço, gente. Um goleiraço mesmo, realmente, o... o... O Buffon, o Nicono. E, inclusive, tem uma defesa que ele faz num pênalti, jogando pelo Espanhol no Campeonato, no campeonato Espanhol, se eu não me engano, é contra o Elva. Eu não consegui identificar qual que era o, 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 o time, né? Mas ele faz uma defesa sensacional, cara. Que ele pega um pênalti, ele defende aqui, aí a bola volta, o cara que vem, vem de frente, ele levanta, ele cai no chão, ele levanta e a bola vem de frente, ele vai pula de novo e pega, pega do outro lado e manda a bola pra fora, cara sensacional sensacional gente uma das defesas mais espetaculares que eu já vi na minha vida tá e foi o que esse cara proporcionou tá é... só para fechar aqui alguns números da carreira do Nicono né, ele, como eu disse no começo, ele foi campeão africano, né? Foi campeão, é, venceu a Copa Africana de Nações com a seleção de Camarões em 1984, tá? Ele também venceu a Copa dos Campeões de Clubes, né, da África, duas vezes, né, com o Canon Nyanundé em 1978 e em 1980, e ele foi eleito o melhor jogador africano. Do ano, o melhor jogador africano da temporada, nos anos de 79 e também de 1982. E ele foi, disputou ao todo 112 partidas com a camisa da seleção camaronesa. Hoje ele é preparador de goleiros, tá? Do espanhol, tá? Ele, é, é, ele não chegou a, a se naturalizar espanhol, tá? Ele já chegou a se falar sobre isso, mas ele não, não, não quis fazer isso, foi uma opção dele tá mas ele hoje é treinador de goleiros do espanhol e também já foi treinador de goleiros da seleção da, da seleção camaronesa inclusive o atual goleiro titular o Camene Ka, o que era o goleiro anterior né jogou inclusive naquele jogo que o Brasil perde a Copa na Olimpíada de 2000 é, é o Camene Ka, era o goleiro né? inclusive jogou no Espanhol, e ele foi treinado pelo Nicono, né, e jogou muito tempo no Espanhol também, e o, o atual goleiro, o atual titular hoje do, do gol da, da, da Seleção Camaronesa é o goleiro Onaná, que é o goleiro do, do Ajax, né, do Ajax Amsterdã, e ele fala, né, que o grande ídolo dele, quem motivou ele é o Thomas Nicono, tá, então, né, <laughs> é, é, dispensa comentários um cara desse, né. E aí, gente, o que vocês que acharam? Você Fala pra mim, cara, escreve aí, cara, o que, que você acha? Você viu do Unicorno jogar? Realmente você acha que ele era um grande goleiro? Escreve aqui para mim, cara. Põe a sua opinião aí para mim. Eu quero ver você, cara. E também quero que você fale para mim sobre outros goleiros aí que você queira que eu faça aqui nesse quadro. Eu sou suspeitíssimo para falar, mas eu gosto, eu tenho alguns nomes aí que eu quero fazer, né? E, e o Nicono, sem dúvida nenhuma. Eu não posso fazer um vídeo de goleiros lendários sem colocar o Unicorno nessa brincadeira, tá bom? Então, tá aí pra você. Quero ouvir você. Tá? Agradeço mais uma vez de coração aí os seus, ou, né, a audiência que vocês me dão aqui, me ajuda aí a, a fazer o canal a crescer, ajuda na divulgação do canal. Vou deixar aqui opções de vídeos anteriores aí, tá? Para você poder acompanhar e ajudar no engajamento do canal aqui também. E agradeço. Espero vocês no próximo vídeo. Valeu? Obrigado, gente. Até mais. Tchau, tchau.